tipo assim, por culpa do corpo, né? Não era a intenção assim de morar, né? Daí eu vi que ela foi bem acolhida, né? O estado do Paraná é ótimo na área da saúde, né? Todo lugar que a gente vai, a gente é bem acolhido. Por esse motivo eu decidi morar pra cá, porque o tratamento dela é divino, maravilhoso. Então, nós somos um centro de reabilitação que consiste em reabilitação física e, dentre outras, né, visual, auditiva associada. E a CD ela vai contribuir, sem dúvida nenhuma, com todos os seus protocolos, conhecimento e expertise na parte de reabilitação física. E isso, para nós, vai agregar. Já somos um centro de referência no estado do Paraná. Nossa intenção é se tornar uma referência muito maior ainda, que já somos nessa parte de humanização, reabilitação e assim por diante. Eu tive um AVC, fui atendido em estado gravíssimo. Mas desde o primeiro dia que ele chegou aqui, os dias que ele ficou internado aqui na UTI, a gente sempre teve um acolhimento muito bom aqui pela equipe do hospital e com certeza isso daí fez bastante diferença para que ele pudesse estar hoje como ele se encontra. A gente acaba sendo a segunda casa do paciente mesmo nesse momento, né? Vi pacientes que chegam em maca e acabam saindo caminhando com uma bengalinha, né? Então para nós, para toda a equipe, com certeza é muito gratificante. São anjos de Deus, né? Não só acolhe tão bem a criança, como acolhe a gente que é mãe, né? Então, tipo assim, a gente olha, a gente sabe que são médicos, né? Mas são, assim, anjos de Deus em forma humana, né? Pra acolher a gente.